E aí, tudo bem pessoal do canal? Eliseu aqui novamente e no vídeo de hoje, ele mesmo, Blackview A80 Pro, teste de desempenho, como será que foi? Então, roda a vinheta e vamos acompanhar.
pessoal gostar, você, como vocês viram, ele vai rodar, vai ter que rodar as configurações mais básicas. Como vocês viram, ele é um telefone de entrada, pelo que ele oferece, para mim rodou de forma satisfatória, pois não é um telefone para você jogar, mas você pode se divertir tranquilamente com ele, sem dificuldades, bateria boa, vai esquentar um pouco, vai demorar um pouco de bateria no momento da jogatina, mas tá um aparelho ok, bem satisfatório, pelo custo que ele tem, tá valendo muito a pena, tá certo? Espero que tenha gostado, não se esquece do joinha, se inscreve, ativa as notificações, compartilhar para que possa chegar ao maior número de pessoas também, e é isso aí, pessoal, até o próximo vídeo e valeu!